No vídeo de hoje, eu vou pedir ajuda de vocês. E aí, galera, beleza? Meu nome é Gus Duraz, eu começo mais um vídeo do Escape na Cidade, motovlog e muito mais. Eu tô fanho hoje. Opa! Hoje eu tô fanho. Tô com a voz do cara do Jota Quest. Hoje preciso de você. Em qualquer humor, em qualquer sorriso. Hoje só tua presença vai me deixar feliz. Só hoje. Então hoje eu preciso de vocês, cara. Olha, é o seguinte. Eu resolvi que eu vou investir mais no YouTube. Investir mais o quê, Gus? Investir mais tempo. Tá, eu vou me dedicar mais ao YouTube. Não que eu seja um cara muito relapso, eu acho que não. Mas eu pretendo me dedicar mais ao YouTube, tá? Seja fazendo mais vídeos, seja fazendo vídeos melhores, ou seja fazendo os vídeos do jeito que vocês querem ver. Porque, cara, hoje a gente não pode ser míope, não pode achar que a gente tá fazendo um vídeo aqui e que as pessoas que estão do outro lado são obrigadas a assistir as coisas do jeito que a gente acha que tem que ser, tá? Então assim, eu elaborei uma pesquisa, tá aí na descrição do vídeo. E, meu, vocês não estão me dando vocês estão me dando informação, e em troca, o que, que eu vou fazer? Eu vou sortear uma camiseta do Dois Canecos para todo mundo que responder a pesquisa, certo? Para isso eu vou ter que ter informações básicas de vocês, como por exemplo o e-mail, tá? Só isso. O nome, vocês fiquem à vontade para colocar ou não. Enfim, eu tenho que colocar o e-mail porque aí eu consigo sortear, né? Fazer um sorteio. Se a gente fizer completamente anônimo, aí a gente não tem como a gente saber quem ganhou, certo? Porque se é anônimo, como que a gente vai dar um presente para um anônimo? Tá? Então qual que é o objetivo? Eu tenho muitos dados no YouTube através do Analytics. O Google me dá muitos dados. Eu sei que vocês são 95% homens. A maioria é do Brasil, a maioria é de São Paulo, Rio e Belo Horizonte, ou São Paulo, Rio e Minas Gerais. Eu sei que vocês têm entre 25 e 39 anos, isso tudo eu sei, foda-se. Legal, bacana. Só que assim, eu quero conhecer vocês mais a fundo. Eu preciso de algumas informações para poder fazer o canal ficar mais legal. Por quê? Porque hoje em dia, cara, hoje em dia não, sempre foi assim, tá? Sempre foi assim. Mas hoje em dia, mais do que nunca, cara, a gente tem que fazer o que as pessoas querem ver. Ah, Gus, então você vai se vender à audiência? Não, não vou me vender à audiência. Mas assim, eu preciso saber de vocês que me acompanham o que vocês gostam de ver para eu poder fazer isso melhor, tá? Para eu poder dedicar meu tempo a fazer coisas que vocês realmente gostam. Vamos dar um exemplo. Ah, meu, ninguém gosta do Escape na Cozinha, que é aquele negócio que eu faço de receitas. Muitos nem devem ter visto. Isso, eu levo um bom tempo pra fazer. Tanto que faz tempo que eu não ando fazendo. Por quê? Leva tempo, né? Precisa de dinheiro pra comprar, precisa de um tempo ali na cozinha. A edição é bem difícil. Então, se a gente vê que, porra, a maioria não gosta, eu vou fazer menos, entendeu? Se a gente vê que, porra, muita gente gosta pra caralho, eu vou começar a fazer mais. Quem sabe meu canal vira um canal de cozinha, porque é isso que eu faço bem. Estamos falando de vlogs também. Enfim, eu quero saber o que vocês gostam de ver, tá bom? E aí, como tudo é uma troca, vocês respondem a pesquisa. Mas assim, eu peço para vocês assim, respondam, meu, de coração assim mesmo. Responde com o tempo, entendeu? Eu vou deixar aí também o tempo que eu vou ter da pesquisa, porque como o YouTube fica aí para sempre, aí daqui 2 anos o cara entra no vídeo e vai querer responder a pesquisa, e a pesquisa não vai estar mais no ar, entendeu? Ela tem um tempo. Então eu vou deixar aí na descrição também, porque eu tô gravando esse vídeo agora. Hoje é quarta-feira de manhã e eu devo subir ele amanhã, na quinta-feira. Então, é isso, cara. É isso que eu queria deixar esse recado aí pra vocês, pra gente poder... Peraí. Tudo bem? Eu preciso só completar aqui o lance. Gasolina. Tem aditivado aí? Pode ser. Nem sei se vai caber muito, mas vai que, né? Que estão falando é verdade aí dos caminhoneiros de novo.
A gente ganha pelo menos uns 2 dias aí de trabalho. Ah, eu acho que no feriado não vai ser. Porque aí não vale a pena, né? Tem que fazer na segunda, né? É, provavelmente. Mas é porque parece que reajustou a gasolina, não foi? Ou o diesel, né? É, mas é. As pessoas acreditar no governo é isso aí. Então é isso, cara. Se você já passei meu recado, eu vou continuar agora o vídeo. Mas se você veio por causa do título, é isso aí. Se você quiser continuar comigo no vídeo, fica à vontade. E vambora. Nós vamos pegar a marginal agora e subir a Rebouças, tá? Se você quiser continuar comigo, continua. Se não, tá dado o recado, o link tá aí embaixo na descrição do vídeo pra você responder a pesquisa. E todo mundo que responder, perfeito. Tá bom. Tá ótimo. E aí, todo mundo que responder, eu vou pegar e sortear a camiseta entre as pessoas que responderam, beleza? É débito. R$5,60 gasolina aditivada. 7 litros, R$40. R$5,60, bicho. Bora, só pra completar o lance. Bom, então se você quiser continuar comigo, se você continuou comigo, vambora. Então é isso, entendeu, cara? Só pra terminar de se explicar aí. Esse é o objetivo da pesquisa, é o poder saber mais informações para deixar o canal mais com a sua cara, entendeu? Mais personalizado. Porque é isso aí, cara, vocês que assistem, que acabam... A real é essa, cara, o canal só existe porque vocês assistem, tá? É, vamos parar com esse... Eu tive um papo ontem, a gente teve um papo no WhatsApp muito legal. É um grupo muito rico do WhatsApp, cara. De diversidade de pessoas que estão no YouTube, sabe? É o que a gente chama, alguns de vocês já devem ter ouvido falar por outros canais, do grupo dos tranqueiras. É um modo carinhoso de zoeirinha mesmo, assim, sabe? Porque de tranqueira mesmo não tem nenhuma tranqueira, assim. É uma zoeira, é um negócio assim. E, cara, e aí ontem a gente conversou muito sobre YouTube, cara. Então, assim, hoje... Eu tenho minha profissão, eu não consigo viver do YouTube. Só que hoje o YouTube já me proporcionou muitas coisas além das amizades financeiras, certo? Não vou mentir pra vocês. Minha monetização do YouTube é muito ruim. Mas, por exemplo, através do YouTube eu consegui ganhar uma ponteira pro minha moto. Desde a Dyna eu ganho ponteira com o pessoal da Customer, que acredita no meu canal, que acredita no vídeo, sabe? Não é grana pra eu poder pagar minhas contas. Só que, cara, é um produto deles. Teve dinheiro envolvido. Os caras gastaram pra produzir aquilo e deixaram de ganhar o lucro deles me dando. Então, eles acreditaram no canal. Entendeu? Vocês que compram produtos lá no canal Dois Canecos, porra, eu consegui pagar parte do PVA dessa moto com o dinheiro do Dois Canecos. A gente tá conseguindo pagar uma pessoa, o Arthur, para editar os nossos vídeos do Dois Canecos. Por quê? Porque vocês entram no nosso site lá, na nossa lojinha, e compram coisas. Compram camisetas, nós já vendemos produtos, escapamentos, sabe? Então, é isso, cara. É isso. Viver hoje do YouTube eu não consigo? Não consigo. Porque eu tenho um custo de vida alto. Eu tenho uma filha e uma mulher, meu custo de vida é alto. Entendeu? Se eu tivesse um custo de vida mais baixo, eu também não conseguiria. Porque eu ainda não ganho o suficiente. Mas eu deveria me dedicar mais. Entendeu? E eu vou me dedicar mais. Então, com o dinheirinho também lá do Dois Canecos, eu consegui comprar parte de um computador. Agora eu tenho um computador em casa, eu não uso no trabalho para editar. Eu tenho um computador em casa para eu poder editar. Para eu poder, sabe? Eu consegui comprar uma câmera 360. Você entendeu? São coisinhas que vocês acham que não, mas vão ajudando a gente, entendeu? Então é isso, assim. A gente conversou muito sobre o YouTube e eu cheguei à conclusão que realmente eu preciso me dedicar mais ao YouTube. Pra ganhar mais dinheiro? Não, cara. Se um dia eu ganhar dinheiro do YouTube, vocês vão ser os primeiros a saber, cara. Eu nunca escondo nada de vocês. Meu canal é monetizado? É monetizado. Só que por mês ele me dá $15. $15. Entendeu? Não é $100 por mês, é 15. 15 hoje, agora 15 vezes 4.
tá ligado? Até um dinheirinho legal. Você viu agora, abastecer a moto deu R$40, dura uma semana. Entendeu? Pra abastecer a moto dura uma semana. Então não me paga gasolina, mas não interessa. Me dá prazer, me dá alegria, sabe? De eu poder ajudar. Vocês entram lá nos comentários, vocês olham os comentários lá. Ajudar as pessoas de alguma forma, dar dica, responder questionamentos, entendeu? É isso. Isso pra mim já vale, já é legal. E consequentemente me gera o público por Dois Canecos, onde eu tenho a minha lojinha e eu consigo, sabe? Já até ganhei um dinheirinho aí, vamos dizer. Entendeu? Então é isso. Então essa pesquisa que eu tô colocando aí é justamente para eu saber o melhor horário para subir vídeo para vocês, se vocês acham interessante eu ter vídeo diário ou não, sabe? Que dia da semana vocês estão mais propensos a usar o YouTube? Você entendeu? Porque assim, meu público são vocês. Então, se você tá aqui, se você caiu de paraquedas por conta disso, se você tá aqui pra responder a pesquisa e ganhar a camiseta, não tem problema, tá? Beleza, respondendo legal já funciona. Mas é isso. Pra eu saber se eu subo vídeo de domingo, se eu subo vídeo todo dia, se eu subo vídeo de noite, se eu subo vídeo de manhã. Fusca. Belo fusquinha, hein? Teraço. Entendeu? Então é isso, cara. É isso, tá? Basicamente é isso. Se vocês curtem. O que vocês curtem no canal? Se é o meu papo, ou se é a minha moto, se é o caminho que eu faço. Entendeu? Se eu posso ficar quieto, só vocês ouvirem o barulho da moto já é suficiente. Se vocês escutam o meu canal, se vocês assistem o meu canal. Como assim escuta? Tem gente que escuta. Eu já ouvi isso algumas vezes. O cara tá trampando, ele põe o fone e fica escutando eu falar. Como se fosse um rádio. Que pra mim é do caralho, eu sou apaixonado por rádio, cara. Durante muitos anos de infância, meu sonho era ser locutor, cara. Entendeu? Eu queria abrir uma rádio comunitária, cara, quando eu era moleque. Então, se você escuta como rádio, pra mim é um tesão. Se você deixa no mundo e só quer ficar vendo eu desviando aí os corredores, legal. Se você vem aqui pra pegar dito, fica legal. Se você vem aqui pra me escutar, legal. Então é isso que eu preciso saber. Pra eu só fazer isso, não. Pra eu focar no que eu acho que pode ser melhor pra vocês. Basicamente isso. Como uma pesquisa, não é todo mundo que vai responder vermelho, eu acho. Então, também não adianta fazer um negócio só vermelho. Tem gente que vai responder azul, tem gente que vai responder amarelo, tem gente que vai responder laranja. Então eu tenho que fazer um mix, uma salada de fruta, tendenciando pro vermelho, que é onde tem mais gente que gosta do vermelho. Sacou qual que é a parada? Sacou qual que é o lance da parada? É esse aí o lance da parada. Beleza? Aí, Gans, você tá pilotando com uma mão só, tá me dando aflição. Segura a porra do caralho do guidão, tá bom. Aí você fala muito palavrão, Gans. Fala menos palavrão, tá bom. Vou falar menos palavrão. E o barulho da motoca, hein? Tá lindo, hein? Ficou um barulho encorpado, cara. E vocês não sabem como tá vibrando assim. Vibrando assim, que eu tô querendo dizer, o motor. Assim, sabe? Que vibra é hard, hein? Essa moto aqui não vibra, não. Ai, Gan, você tá com saudade da Dyna? Nossa, todo mundo fica falando que eu tô com saudade. Gente, eu achei a Dyna uma moto do caralho que eu tive. Uma das motos mais tesão. Mas eu também achava a V-Rod um puta tesão. Assim como eu achava a Dyna, entendeu? E também curti pra caralho a Factor, velho. Então, vocês gostam de ficar fazendo intriguinha, falando que eu gostava mais da Dyna. Mas não é verdade. Não é verdade. Vamos, tiozão. Vai berrar, vai. Vai berrar, que ronca, tiozão. Aqui ronca o bagulho, tiozão. Então é isso, cara. Então muito obrigado aí. Beleza? Me fala aí, se vocês gostarem de vídeo longo pra caralho. Vamos começar a fazer vídeo longo pra caralho, cara. Pra mim, graças a Deus, se tem uma coisa
Se tem uma coisa que eu tenho é facilidade no YouTube pra fazer vídeo. Eu tenho facilidade. Lógico, tem. Às vezes você tá acorda de um puta cu, né, velho? Mau humor da porra, você não quer falar com ninguém. Aí você não quer fazer vídeo também. Pode passar. Pode passar, querido. Isso. Mas graças a Deus eu tenho a facilidade de colocar a câmera no capacete e sair falando, entendeu? Então isso pra mim, cara, quer vídeo longo, bora fazer vídeo longo, quer fazer, vamos fazer vídeo todo dia, bora fazer vídeo todo dia. Lógico que vocês vão se enjoar de mim, né, mano? Ah não, mas por todo dia, porque às vezes eu assisto de segunda, às vezes de terça, às vezes de quarta, entendeu? Aí tá sempre vídeo seu lá no ovinho pra gente, beleza. Outra coisa, eu preciso comprar um Photoshop lá, aquele Adobe Cloud, tal, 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 35 conto por mês. Eu tô sem Photoshop pra fazer os thumbs dos vídeos. E aí, meu, porra, se conseguir já 35 reais aí a mais, já é legal. Entendeu o que eu tô querendo dizer, gente? É isso, tá? É, tô muito feliz com o meu canal, tô muito feliz com vocês aqui. A gente tá quase 20 mil inscritos. Se um dia a gente chegar a 100 mil, louco, legal pra caralho. Mas é isso, puta, agora atrás da ambulância, dentro do túnel, aí é de fuder. Beleza, pessoal, então vamos ter que desligar porque não dá pra ficar desse jeito, né? Mano, ambulância, ambulância. Os motoqueiros estão reclamando da ambulância, mano, é isso? Que eu tô entendendo aí na frente. Bicho, é isso aí, tem que deixar a ambulância passar, tomar no cu, cara. Um dia a gente pode precisar. Ai, ai. Bora, vai. Um abraço, beijo, fiquem com Deus. 19 minutos, fui.